gente encontrou uma família ali que as crianças queriam até vir, mas não tinha ninguém para trazer, né? A mãe vai ser para trabalhar. Mas nós vamos conversar com quem está aqui, tá bom? Que bom que vocês vieram, que bom que as irmãs estão aqui. E o que importa é que o nome do Senhor seja glorificado nessa tarde, amém? Nós tiramos esse tempo hoje das nossas vidas para doar para Deus. E doar fazendo a vontade dEle, falando de Jesus para os pequeninos. É uma coisa que eu amo, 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 é falar com os pequeninos, falar de Jesus, tá bom? Então nós vamos começar nessa tarde, vamos começar adorando a Deus em oração. E depois nós vamos fazer, a Tia Raquel vai fazer um brinquedinho muito bacana com vocês aqui, vai ter um tempo legal. Depois vai ter um teatro muito legal também. E eu não tenho certeza, mas eu acho que vai ter um lanchinho legal aí também, tá bom? Eu vou querer comer muitos, porque eu nem almocei. Eu acho que eu vou comer vários lanchinhos. E vocês, vão comer vários? Aí eu vou comer bastante. Por isso que eu nem almocei, que é pra caber bastante lanchinho na minha barriga. E depois tem umas lembrancinhas muito legal. Quem gosta de pirulito? Eu gosto de pirulito. Quem gosta de bala? Ah, pirulito vocês gostam, eu também, né? Gosto de bala. Então vai ser muito legal, porque tem tudo isso aqui pra gente, tá bom? Tá bom? Então agora, sabe o que nós vamos fazer? Agora nós vamos orar. Agora nós vamos falar com Deus. Vamos falar com Deus. Que legal, né? Então nós vamos falar com Deus agora. Então nós vamos orar. E depois você já vai fazer, vai louvar, gente. Tem um novinho, um louvor bacana ali, uma musiquinha. Quem gosta de louvar aqui? Você não gosta, careca, de louvar? Gosta! O sorriso gostoso que ele deu é de quem gosta. Então, aí depois nós vamos louvar um louvorzinho bem bacana. Gosta? Eu amo cantar. Eu só que eu canto. Olha que bacana! Eu também! Esposo, você gosta de cantar também? Mas depois mesmo... Que bacana! Você tem gente que faz isso! Eu também! Você também gosta de cantar? Ah, isso é muito bacana! Que legal! E você, não gosta de cantar? Você gosta! Esses cachinhos tão bonitinhos aí, você também gosta de cantar! Então nós vamos orar agora e depois nós vamos aprender uma musiquinha muito bacana com a Tia Raquel, tá bom? Sentadinho onde você tá, você vai fechar os olhinhos, sabe? Fecha os olhinhos, todo mundo de olhinho fechado, fecha os olhinhos, isso. E vamos orar junto comigo, tá bom? Vamos lá? Uma oração muito difícil que quase ninguém sabe. Vamos ver? Um, dois, três. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas pois Ele é o reino, é o poder e a glória para sempre. Amém! Nossa, coração bonita! Todo mundo orando! Glória a Deus, né? Então agora nós vamos ungir vocês. Nós vamos ungir vocês. Vem aqui, Tia Raquel. Vocês para um tempo de bênção, um tempo de milagre, um tempo de vitória, tá bom? Hoje o negócio é com criança, tá? Bom, eu vou dar, tem bastante filhos, tá, Raquel? Então eu vou dar esses filhos pra você e esses daqui são os meus. Olha aí, ó, pra você, tá bom? Vai ficar com os bebês, hein, Raquel? Os bebês, Senhor Jesus, nós queremos, ó Deus amado, ungir a vidinha do Caleb, Senhor. Com autoridade do Espírito Santo de Deus. Toda a enfermidade, toda a malignidade, tudo aquilo que o mundo, Pai amado, tem oferecido para as crianças. Nós queremos repreender, Pai. Nós também queremos repreender, Deus, todo oferecimento do diabo de Cosme e Damião nas esquinas, nas praças, nas ruas dos doces. Nós queremos repreender. Não vai atingir a vida do Caleb, de nenhuma criança que tem na família dele, Pai Santo. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Senhor, nós queremos também abençoar o Deus amado.
a vidinha da tua filha chegou. Nós queremos repreender também, Deus, hoje, tudo aquilo que não vem de ti, toda a infecção, toda a inflamação, tudo aquilo que vem no tempo, na garganta, Pai amado, de gripe, de tosse. Em nome do Senhor Jesus Cristo, guarda. Nós queremos repreender, Deus. Pai, guarda a vidinha dela, Senhor. Continua guardando a vidinha dela, escondendo, Pai. Um dia, Senhor, o Senhor me colocou para orar na família dela, Senhor. E hoje eu tenho visto o resultado dessa família, Senhor. Por isso nós queremos colocar ela diante de ti, consagrar a vidinha dela para ti. E todo o corpo a Jesus dela, Senhor. Eu quero te apresentar, Senhor, a meu Deus, toda a vida dela, Senhor. Eu quero te agradecer pela vida dela, Senhor. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Pai, ela é escolhida tua, separada, guarda a vida dela. Nós profetizamos na vida dela. Tudo de bom, Pai, que o Senhor tem para os teus filhos, Senhor. Nós colocamos diante de ti, Senhor. Meu Deus, o Senhor faz toda inveja, toda palavra em nome de Jesus, toda consagração contrária. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, compreende nessa hora. Apresentamos a vidinha dela a ti, Pai. Colocamos diante de ti, Senhor. Continua guardando a vida dela. Livra ela quando ela vai para a escola, quando ela entra na sala de aula. Livra ela nos corredores. Meu Deus, dá livramento na vida dessa criança. Meu Deus da glória, olha todos os sonhos que a mãe dela sonhou com ela no ventre ainda, Pai. Quando ela estava sendo formada no ventre, todos os sonhos da mãe dela, Pai. E o inimigo muitas vezes quer roubar o seu filho. Nós profetizamos na vida dela, Pai. Jesus vem quebrando o chão, toda maldição. Que as mãos dela seja boa, meu Deus, as professoras, as amigas dela, Senhor, os amiguinhos dela, Senhor. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, que ela venha crescer. Meu Deus, está tudo em graça. Nós queremos repreender, sanha! Em nome de Jesus, Pai, alcança toda a família dela, Senhor. As filhas dela, Pai amado. Toda a família dela. Senhor, abençoe, meu Deus, meu Deus, fortalece a tua filha na caminhada, fortalece a tua filha no chamado, Senhor, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, ela vai